O que nos ensina a bandeira magiense? Cor vermelha, intrepidez. A Vila de Magé teve a honra de ser uma das primeiras a incorporar-se à legião de localidades fluminenses, que se colocavam ao lado do príncipe Pedro I, no dia do fico em 9 de janeiro de 1822. Registra a história que na Câmara da Vila de Magé, num ato de coragem, na noite do dia 8 de maio de 1822, por unanimidade de votos, deliberou que fosse enviado ao príncipe um ofício mostrando a conveniência de eleições às cortes e o apressamento da legislação brasileira. O ato desassombrado, de um punhado de verdadeiros magienses, mereceu publicação no Diário Oficial, de Lisboa, no dia 8 de julho de 1822. Proclamada a independência, em 7 de setembro de 1822, prepararam-se festas que deveriam exprimir o júbilo geral. A Câmara da Vila de Magé recebia no dia 12 de outubro de 1822, um ofício de Sua Majestade, Pedro I, um convite para se fazer representar nos festejos. Em 1922, quando no Rio de Janeiro, eram preparados os festejos do centenário da independência, o prefeito do Distrito Federal, Rio de Janeiro, oficiou à Câmara de Magé, pedindo a indicação dos nomes dos 7 vereadores que, naquela época, 1822, compunham o Legislativo, para serem relembrados, como uma homenagem póstuma. Em 1949, na inauguração do Paço Municipal, no governo de José Ulma Júnior, foram plantadas 7 palmeiras para homenagear esses 7 intrépidos, corajosos vereadores da Câmara da Vila de Magé de 1822. Cor azul, lealdade. Diz a história, ainda, que, depois de proclamada a independência, não fosse a espada invicta do grande magiense, Duque de Caxias, hoje talvez a pátria estivesse dividida em muitas repúblicas independentes, e não seria, este Brasil, forte e progressista. A sua lealdade ao Império e ao Imperador, é representada na bandeira de Magé na cor azul. Cor verde, abundância. Em 1724, foi inaugurada a variante do Proença, estrada feita pelo suruense Sargento Mor Bernardo Soares de Proença, atraindo todo o movimento comercial em direção às Minas Gerais. A freguesia de Magé cresceu muito e foi elevada à vila em 1789 e à cabeça da corte do Império em 1802. Todos os tropeiros passavam por aqui, o rio Inhomirim ficou famoso, tinha até navegação diária, foi o primeiro rio a ter esse tipo de navegação. Esses fatos eram grandemente comentados pelo vice-rei, com satisfação, pois constituíam um grande passo para aumentar o prestígio da colônia e da Vila de Magé, que já àquela época, 1789, tida como o celeiro da corte. O brasão de Magé.
A coroa de duque representa o glorioso Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, nascido no Arraial da Estrela, pertencente à Vila de Magé. A pena de ouro representa Alcindo Guanabara, o príncipe dos jornalistas brasileiros, nascido em Guapimirim, na época, município de Magé. O turbante de penas simboliza os índios, donos da terra. Escudo português, encimado pela coroa mural de 5 torres de prata, e a torre central carregada de uma flor de lis, de ouro, simbolizando a Nossa Senhora da Piedade, a sua padroeira. Um listel azul, ostentando as seguintes datas, de 1565 a 1857, respectivamente, representam a fundação da localidade em 7 de setembro de 1565, e a elevação à categoria de cidade pelo decreto de 2 de outubro de 1857. O dedo de Deus evidencia o pétreo monumento da natureza, antigamente localizado no território magiense, considerado símbolo nacional do turismo, conhecido no mundo inteiro. O amarelo simboliza o ouro, que escoava das Minas Gerais em direção à corte. Descia pela Serra da Estrela, chamado Córrego Seco, hoje Petrópolis. Ou descia pela Serra dos Órgãos, chamado de Santo Antônio do Paquequer, hoje Teresópolis. Ambas cidades pertenciam à Vila de Magé. O brasão oficial de Magé foi aprovado em lei de 9 de junho de 1959. Posteriormente foi modificado pela deliberação número 380/973, em 20 de agosto de 1973, por Nazir José Antunes, então presidente da Câmara de Vereadores do município.